Fala aí galera, estou trazendo aqui mais um update do Campeonato Brasileiro e da Europa para o Profissional Pet versão 5.2 para o PES 2017 aí, beleza? Esse update aí, pessoal, ele está trazendo as últimas atualizações de transferências, está corrigindo aí estádios também, está adicionando aí alguns novos kits. Está adicionando aí também menu gráfico e muitas outras atualizações, pessoal. Na verdade, pessoal, é uma correção aí, beleza? É uma correção aí. Para você instalar esse update aí, é preciso que você tenha a versão 5.0 até a versão 5.2 do Profissional Patch. Em seguida, você baixa aí o último update que a gente lançou no canal aí. Estarei deixando aí o link na descrição. Esse update aqui é Esse update aqui é necessário que você tenha a última versão aí do Brasileirão que a gente postou no canal aí, beleza, pessoal? Isso aqui é uma correção aí mais para adicionar as transferências, os estádios aí que algum deu loop infinito aí, e a gente está trazendo essa correção para vocês aí. O update aí, pessoal, ele vai vir aqui zipado em duas partes, como eu falei para vocês aí. É necessário da versão 5.0 até a versão 5.2 do Profissional Patch. Os links estarão aí na descrição. Versão 5.0, 5.1 e 5.2. Em seguida vai ter o vídeo aí da instalação do Campeonato Brasileiro, o vídeo anterior a esse que eu estou fazendo aqui, beleza? Aí você vai estar instalando ele e depois vem aqui e instale a correção. Ela vai vir aqui, pessoal, zipada em duas partes. Vou extrair aqui a primeira parte, ó. Vai servir para todas as outras partes. Beleza, pessoal, foi extraído. Vou estar entrando aqui na pasta, ó. Aqui tem mais um arquivo zipado, que é o arquivo edit. Vou estar extraindo aqui também. Beleza, surgiu a pasta aí. Primeiramente aqui, pessoal, vamos copiar todas essas CPKs, ó. Copiar. Vamos estar vindo aqui na pasta onde o PES 2017 se encontra instalado, juntamente com todas as versões que eu citei aí para vocês. Vou estar entrando aqui dentro da pasta download, ó, do meu PES. Vou estar colando aqui dentro. Vai estar aí substituindo. Beleza, pessoal? Vamos estar voltando aqui novamente nos arquivos baixados, ó. Vamos estar copiando essa pasta aqui, ó. Contents. Copiar ela. Copiar. Vamos estar voltando aqui novamente na pasta do PES 2017. Vamos estar voltando, ó. Aqui no diretório do PES, você colhe aqui dentro, ó. Vai pedir para substituir, você substitua. Beleza, aqui agora, pessoal, vamos estar copiando o arquivo edit. Copiar. Vou estar vindo aqui em documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2017, pasta save, ó. Vou estar colando aqui dentro. Vou estar substituindo o arquivo. Beleza, pessoal, vamos estar voltando aqui novamente nos arquivos baixados. Pessoal, aqui tem a imagem do DP File List aí, ó. Para qualquer dúvida que você tenha, você está podendo seguir ela aí, beleza? Aqui tá na ordem correta já, eu não vou mexer. Só é você observar desse lado aqui, ó, que eu já arrumei em ordem desse lado, e você vai estar marcando aí no seu. Para você ter todas essas CPKs aqui, você vai clicar aqui, procurar a pasta download do PES 2017, essa pasta aqui, ó. Vai clicar aqui, procurar essa pasta, vai dar um OK, vai selecionar todas essas CPKs. Aí você vem aqui, ó, olha na ordem que eu fiz aqui, ó. DLC 1.0, 2.0, 3.0. Você vai marcando, pessoal, olhando desse lado aqui e marcando aí no seu. Em seguida, você vai pôr aqui a opção no DLC, vai pôr ela aí, vai dar um clique aqui nessa opção vermelha, ó. O patch foi ativado, pessoal. Então é isso aí. Deixe seu like aí para estar ajudando o canal. Se você não é inscrito, se inscreva no canal para estar sempre atualizado de patches e gameplays. Valeu e até a próxima.
is company. All company. Blessed at each other's lonely nights. Each other's paradise. Need a picture for my frame. Someone to share my brain. Tell me what you wanna drink. I'll tell you what I got in mind. Oh, I don't know your name. But I feel like that's gonna change. You ain't gotta be my lover for you to call me baby. Never been around no pressure. Ain't that serious?
I'm okay, I'll deny what's beneath the surface. Without you here, I don't know what I'm doing. Can't hide my fears, I try, but I'm in ruins. I could sit and lie to you, but what's the point, what's the use? You can see I'm blind.